Então, galera, esse carro aqui ele veio para o Alexandre, para o Juliano, para ser instalado a injeção, né? A Fulltec. Tava usando uma Weber. O que, Alexandre? Uma 44, uma Weber 44 que usava antes. Tá, aí a injeção e o que mais foi feito? Esse carro, né? Pegamos a primeira vez, né, fizemos um motor. O motor tem original, cabeçota, comando original do 250S, puxa mecânico. Andava com uma Weber 44. Só que daí dava muito problema de entupir chiclete, essas coisas. Daí o dono do carro resolveu pôr uma injeção. Aí optamos para pôr uma FT350, 6 bico dela. Tem uma bomba só até, o carro que eu tinha no carro, né? Montamos para ver. E é pistão e biela, só tem pistão e biela. MSD, né? Ignição? Oi? Ignição, né? É, tem a ignição que é 6L que já tinha, né? Uhum. Aproveitamos que tinha tudo aí. O câmbio original, o diferencial original, é um carro perfeito para andar o dia a dia. É um carro que anda aí com 15 de pressão, tem 300 e... Não, depois eu vou e coloco lá, não lembro quando eu também. 300 e poucos cavalos deu. É que esse carro... É um carro bem original. É, o comando amarra o carro, a bomba amarra o carro, então para ter mais que isso aí precisa trocar essas coisinhas. Então, como o Alexandre falou, o carro também, se for mais força, já ia precisar fazer suspensão, né? Pra... É, que a suspensão é original, o câmbio é original, o diferencial é original, e pelo que tem o carro, acho que não tem necessidade nenhuma de mais potência, uhum, para andar um carro dia a dia, né? O cara gosta de andar o dia a dia com o carro. Ah, o carro sem o câmbio original, diferencial original, suspensão original, já fica perigoso a quebra, qualquer coisinha já está sujeita a quebra. A suspensão fica até pro cara andar na rua aí, sei lá, às vezes o cara dá uma rabiada na rua, se for uma suspensão mais mole. Como o carro tem, originalmente já tem muito torque, ainda mais o carro turbo, não fazer a suspensão já fica perigoso. O trânsito que tá aqui, o carro não faz barulho. Se andando do lado, vocês vão ver na filmagem aí que não parece um carro original, véio. Parece um Opala original. Nem barulho faz. Olha o Juliano Turner, ele que faz as bruxarias na Fulltec.